Afinal, onde está você? Nessa calma, veja só o que encontro. Puxa, vida, está escuro aqui dentro, não. É melhor sair daí. Pode ter um urso ou mesmo um fantasma. Melhor ir pra casa contar pro pai, com ele que ama. Aníbal, volte aqui já! Bem, já que você não tem medo, eu também não tenho. Claro que o pai disse que nunca viu família. Mas nunca entrou aqui também. Uma ponta de flecha. E parece que é Cherokee. Vou perguntar pro pai. Onde é que você vai agora? O que foi? Eu não entro aí. Bess Parker em Daniel Boone. Co-estrelando Eddie e Patricia Blair. Ator convidado Cyril Delevante. História de hoje, O Velho e a Caverna. Versão brasileira, A.I.C. Sapato. Mãe, escute! Mãe! Escute! Escute aqui, mocinha. Eu já lhe pedi para não bater a porta. E você levante aquele banco ali. Mas eu encontrei um fantasma. Israel, Bully, você me prometeu que... Você viu o quê? Um fantasma na caverna que eu explorava. Oh, você e seus fantasmas. Pois era um fantasma de verdade. Juro, mãe, ele estava sentado lá. Não respirava, não mexia nem nada. E usava um lençol e correntes, não é? Não usava, não. Esse fantasma é índio. Creio que está imaginando coisas. Não estou imaginando, mãe. Olha aqui, uma ponta de flecha. É bonita mesmo. Ó, bonita só, mãe. Ela pertence a um fantasma. De uma coisa eu estou certo. Um homem nunca tem chance numa casa cheia de mulheres. Olá, Israel. Como é? O seu pai está? E já, Israel? Boa tarde, Becca. Boa tarde, Cincinnato. Dan e Mingo foram caçar. Eu sei lá o que eles fazem quando vão para a floresta. Eles fogem do serviço. Eu vou colocar essa armadilha que Daniel me emprestou bem aqui. Ei! Aposto que Cincinnati me acredita, não é acredito, mesmo? Acredito, sim. Acredito no quê? Eu encontrei um fantasma. Eu acredito. A viúva Higgs me disse que estava com ela, viu? Viúva? Com o quê, Cincinnati? Asma. A-S-M-A. Asma. Eu disse fantasma. F-A-N-T, fantasma. Eu disse que acreditava e acredito mesmo. Mas que é um bocado difícil, é. Onde está ele? Na caverna grande do outro lado da colina. Você vai voltar lá comigo, não é, Cincinnatus? E esse não usa lençol.
e nem tem correntes, e nem grunhe, e também não grita. Não ligue para elas, é um fantasma índio. Mas eu nunca vi um fantasma assim antes. Então, vamos, Israel. Acredita? Mas claro que não. Então vamos entrar. Vamos. Mas fique perto. Eu não precisa empurrar. Logo depois daquela curva. Se já não foi assombrar outro lugar. Eu disse a verdade, não foi? Ele existe mesmo. Existe, sim. Mas não é um fantasma. Você deve estar muito doente. E falar, talvez nós possamos ajudá-lo. Talvez ele não queira falar com caras pálidas, né? Talvez. Ele está morto? Não, o coração dele está batendo. Está muito fraco. Sabe o que ele tem? Ele está aí com fome. Mas por quê? Porque não comeu. Talvez esteja se escondendo. Vamos levar o seu índio fantasma para casa. Pobrezinho, é só pele e osso. Becky, por falar nisso, eu não comi nada ainda. É carne que você está fazendo, é? Ele vai ficar bom, mãe? Ai, eu creio que sim, Jemima. Ele vai ficar perto do fogo e vai ficar bom, eu garanto. Bem, eu já vou indo embora. Nada mais me prende aqui. Mas, Becky, é carne mesmo que você está cozinhando, não é? É a segunda vez que você diz isso, Cincinnato. Por que não diz logo que está com vontade de ficar para o jantar? Então, já que você insiste, será um prazer. Jemima, ponha mais um prato para Cincinnato. Pai, bem que podia voltar. Eu queria que ele visse o meu índio. Ele não é seu índio, mocinho. E não é índio de ninguém. É apenas um pobre velho faminto. Ele é meu, sim. Eu achei, não foi? Eu vou ficar com ele. Você não vai ficar com ele e eu não quero mais ouvir isto. Eu vou procurar o pai e pedir. Aposto que ele vai me deixar ficar. Israel Boone! O que Israel está fazendo aqui? Não sei, mas perguntou me parece urgente. Pai! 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 Posso ficar com ele, não posso, pai? Diga que posso, a mãe não quer deixar, mas quem acha guarda, não é, pai? Bem, se você se acalmar, talvez eu possa dar uma opinião. O que você encontrou e o que você quer guardar? Eu achei um índio. Um o quê? Um índio velho que está numa caverna. Numa caverna? Daniel, já sabe o que estou pensando? O que está pensando, pai? Eu estou pensando que se você achou um índio, pode ter achado um feixe de encrencas. Vamos logo para casa. Pai,
está fraco como um gatinho, mas devia ter visto quando Cincinnati chegou com ele. Uhum. Que mais havia na caverna além dele, Israel? Nada, só arco, flecha e coisas assim. Colares e contas, lanças, escalpos. Tudo o que precisará quando chegar à região celeste da caça. É melhor certificar. O Anito. Nita Shanta. Eia caça tutei. Oiê, Yudi Shalom Walala. Eu queria falar índio. Quieto, filho. Foi o que pensamos. Alguém quer me dizer o que está acontecendo aqui? Ainda temos uma chance. Chance para quê? Chance de levar esse índio de volta ao seu lugar antes que o seu povo descubra que saiu. Querem levá-lo de volta à caverna? Foi isso que eu quis dizer. Você não vai fazer isso, Daniel. Ele é um pobre velho doente e eu... não vou deixar que saia dessa casa enquanto não estiver bom novamente. Becca, você não entende. Entendo que se não cuidarmos dele, ele morre. Fale com ela, talvez você convença. Seu nome é Nita Shanta, o que anda com dignidade. A caverna onde Israel o encontrou é seu cemitério. Cemitério? Em algumas tribos, o costume é afastarem os velhos para morrer. Oh, eu ouvi falar disso, mas eu nunca pude acreditar. E isso é ser desalmado, não é? Não para eles, Rebecca, e não para o velho. Ele foi purificado pelo chefe e pelo curandeiro antes de ser levado para a caverna. E ficaria contente lá esperando a morte chegar. E teria chegado logo se... se Cincinnati e Israel não tivessem trazido aqui. A intenção foi boa, claro. Mas ao sair da caverna ele ficou contaminado, sabe? E isso é muito perigoso. Para quem? Para nós. Se a tribo descobrir, Rebecca... Diga... Chubica. Aminshaya. É costume do curandeiro ir visitar a caverna periodicamente para saber se o velho partiu para a região celeste da caça. Ele não sabe quando o curandeiro voltará. É melhor irmos agora. Mas pai, ele é meu. Isto é, eu encontrei, não foi? Ele já está ficando forte. Você mesmo está vendo. E eu pensei que ele ia me ensinar a falar índio uma porção de coisas. A gente podia caçar junto, ele pode me ensinar a fazer fogo e tanta coisa. Israel, eu sei como se sente. E eu também me sinto assim. Tenta entender desse modo. Nós interferimos com os índios tentando evitar uma coisa que vem fazendo há centenas de anos. É como se disséssemos que não tem direito a viver suas próprias vidas e manter seus costumes. Você não diria isso, não é? Foi isso que eu pensei. Mas talvez os índios não entendessem, então. E não ia querer que sua mãe, Jemima ou alguém mais fosse prejudicado por causa disso, não é? Então, o que vamos fazer? Levar o índio de volta para a caverna. Bingo, diga ao velho que vamos levá-lo de volta. Espero que não tenha jogado sua manta fora, pois precisamos agir de modo que pareça que ninguém esteve lá além dele. É ótimo se achar que consegue. É muito tarde. Sua ideia da região da caça celeste seria o lugar onde pudesse pôr você no fogo todas as noites e duas vezes no sábado. Por que ele odeia, Daniel? Não é bem odiar, ele só não gosta de mim. Quero que eu tente falar com eles. Não, Mingo, esta é minha casa, Israel é meu. Não é preciso, senhor. Muito bem, então você me conta. Contar o quê? Sobre Dan e aquele índio lá fora. Daniel tinha um amigo chamado Pena Preta. O ator pensou que Pena Preta fosse um rival para sua posição de curandeiro da tribo e tentou fazer com que o matassem. Dan ajudou-o a fugir da aldeia.
E o ator jamais o perdoou. Suponho que procura Nita Shanta. Bune é espírito para adivinhar o pensamento? Não, mas... Nita Shanta está aqui. Acredita que Dan possa explicar? Eu nunca vi Daniel perder uma discussão antes. Eu quero dizer, estará tudo certo. Logo saberemos. E assim, meu filho o trouxe para cá. Só queria ajudar. Não conhece seus costumes. Nita Shanta não é mais puro. Os homens brancos que o tiraram da caverna ofenderam um grande espírito. Agora está zangado. Por causa disto, as crianças adoeceram. Talvez até morram. Levaremos Nita Shanta agora. De volta para a caverna. Vamos levá-lo. Disse que as crianças estão doentes. O que houve com elas? Espíritos furiosos entraram-lhe nos corpos. Não sairão até que Nita Shanta volte. O que disseram? Não tenha medo, Petra, mas eu não pude convencer o curandeiro a levá-lo de volta à caverna. Isso é compreensível. Para o curandeiro, a caverna está desonrada. E o velho também. Talvez o mande para a morte. Oh, não! Ele estava morrendo na caverna, Becca. Mas a decisão cabe a Nita Shanta. Vá buscá-lo, filho. Tá certo, pai. Nita Shanta! Nita Shanta! Então? Ele sumiu, pai. Isso complica as coisas. Os espíritos do curandeiro não vão gostar. Nem um pouco. Para maior segurança, melhor que vocês voltem para dentro. Vamos ter que lutar, Bingo? Oh, não sei, Israel. Pelo menos espero que não. Mas mesmo assim é melhor estar preparado. Por que Nita Shanta fugiu? Isto é, por que foi embora? Ficou com medo dos índios? Não, pode ter tido. Mas creio que era mais por vergonha, por ter se permitido ficar aqui alimentado e aquecido. Por quê? Ora, é como quebrar uma promessa. Ele estava na caverna esperando a morte, mas não esperou. Então, de certo modo, desgraçou a si e a tribo. Eu arranjei uma bela encrenca para o pai. Não está escondido. Nita Shanta não está aqui. Podem verificar. Encontre. Quando o sol chegar no mesmo lugar no céu amanhã, você traz ele. Um dia. Não é lá muito tempo. Você traz Nita Shanta ou um homem branco? Um homem branco? O grande espírito se vinga no meu povo, a não ser que Nita Shanta volte. Senão, nós faremos um sacrifício para que não se desgostem conosco. Está tudo bem, Daniel? Eles me deram um dia inteiro para encontrar o velho. Ele não pode ir muito longe, pai. E se não o encontrar? Eles voltam. E pegam um refém para tomar o lugar de Nita Shanta. É isso mesmo. Eu vou com você, pai. Eu causei tudo isso e vou ajudar você. Bem, o que está esperando? Você fica, amigo. Fico mais tranquilo com você aqui. Thank you.
Vem cá. Dê essa pegada. É sua pegada, pai. Como é que você sabe? Acaba de pisar. É isso mesmo, mas há mais duas além desta. Vê, foi aqui que pisei com a força do dedão. Por isso é mais profunda que o resto do pé. É onde tem seu calo. É, eu não posso dizer que é meu orgulho. É, mas veja aqui. Como é que eu sei que é a pegada do velho índio? Bem, porque ele estava sentado perto do fogo e eu notei que o lado direito do calcanhar estava gasto. Vê o lado direito do calcanhar aqui mais gasto? Puxa, pai, você sabe tudo, não? Bem, deve haver uma ou duas coisas que esqueci. Bem, o que está vendo agora? Pegadas que levam à caverna. Muito bem, alguma coisa mais? Você está vendo alguém saindo por aqui? Não tem rastro de quem saiu, pai. Isso mesmo. Era isso que queria que eu visse, não é? Isso mesmo. Então o índio entrou? Espero que sim, pouparia todos muitos problemas. Você espera aqui. Não há ninguém. Mas o rastro? É, ele esteve aqui sim, mas foi embora e levou as bugigangas. Mas como pode? Como ele disse, é simples depois de feito, não é? Pensamento de índio. Quando dizemos índio, dizemos esperto. Foi aqui que o velho índio saiu da trilha. Fique de olho aberto. Já estou, pai. Agora ele sumiu mesmo. Perdeu, pai? É, por enquanto, mas... Mas não se incomode, Israel. Ele está escondido por aqui. Israel, para atrás da pedra. Eles também devem estar procurando Nitashanta, pai. Talvez, talvez não. Agora quero que volte para casa, filho. Mas, vá, pai... depressa, mas tome cuidado, vá. Estou seguindo Nitashanta. É tarde, Boon. Faremos o sacrifício agora. O grande espírito já ocultou sua face de nós. A corrente sagrada secou. Você vem conosco. Diga a seus bravos que se afastem. Irei com você. E assustando a gente desse jeito. Você pode até morrer por isso. Ai, não seja malcriado. Bem, eu não tenho tempo de levá-lo para casa. Por isso eu acho que você pode vir junto. Mas trate de calar esse bico. Venha. Tô vendo alguma coisa. É. Como o papai fez aquela vez em que fui atrás dele até o forte. Aquele velho índio deve ter usado um ramo de árvore para apagar os carros. Claro.
devia estar com muita pressa para deixar essa pegada. Pai disse que ele não estava forte. Pai disse que ele não podia ir muito longe. Pai sempre fala certo. Mas por aqui onde ele podia ir, amiga? Como o pai diz, talvez e talvez não. É fácil verificar. Parece que não é tão oco. Claro que talvez não seja assim mesmo. Pode estar cheio de madeira podre. Mas por outro lado... Eu vim. Eu seguir Nitaxanta e levar ele de volta ao acampamento. Com Daniel Boone não ter mais problemas com os índios. Eu vou fazer sinais. Puxa! Você não entendeu nada do que eu disse? Olhe! Talvez ele não enxergue bem. Eu vou tentar de novo. Não. Não fazer sinais. Falamos a sua língua. Por que seguir Nitaxanta? Eu já lhe disse. Você não viu os pele vermelha? Ai, desculpe, digo, os índios vindo atrás dele? Eu ver o Atauá. Eu ver levar homem branco. E deixou levar? Eu, Nitaxanta, fiz um voto de morte. Eu quebrei o voto quando você e homem branco me tiraram da caverna. Eu... desgracei a minha tribo. Agora espero que Deus da morte venha. Ora, o que adianta isso? Demos comida, minha mãe lavou sua manta e fomos bons para você. E agora que precisamos de ajuda, você só quer ficar aí deitado e esquecer tudo. É, diga-me, quantos heróis o Carapálida viu? Eu? 7. Você rasteia bem para alguém tão jovem. É verdade o que o jovem diz. Eu comer sua comida. Eu aquecer o seu fogo. Agora pede para voltar com você. Mas minhas pernas já não são fortes para a jornada. Minhas pernas são muito fortes. Eu voltar com você, meu filho. Isso é formidável, seu Nitaxanta. Eu serei seu amigo para sempre. Oi, eu quase me esqueci de você, Aníbal. Você não pode vir junto porque temos pressa e você não aguenta. Agora fique aqui que eu te pego no caminho de volta. E dessa vez me obedeça, senão eu te como. Sei que Grande Alce fosse meu amigo, mas deixou que o ator me aprisionasse. Meu povo está triste porque homem branco entrou na caverna. O Grande Espírito está bravo, a corrente sagrada secou. Nossas crianças estão doentes e morrendo. Bem, eu não entendo nada sobre correntes sagradas. Mas será que posso dar uma olhada nas crianças? Não, escute, homem branco, ele não pode ajudar. Talvez não, mas que mala há em dar uma olhada. Você sabe o que é eufórbio, não sabe? Vocês têm um nome para isso, vejamos. Toxoma. Toxoma? Aquela planta de pequenos arandos? Isso.
Então manda as mulheres buscar um cesto bem cheio. Agui, Torá, Toshoma. O que o grande guerreiro branco vai fazer com Toshoma? E por que você não fica por aí para saber? Espere. Está se sentindo mal? Vamos descansar um pouco, depois continuar. Com frio? Ei, eu faço uma fogueira. Não se preocupe, eu cuidarei de você. O meu pai é bom para fazer o fogo. Ele me ensinou como se faz, mas eu não sei se ainda vou me lembrar. Leva tempo, às vezes até para ele. Aposto que gostaria de estar na floresta com um bom batedor, não é? Eu devia estar cuidando de você e nem posso fazer fogo. Eu fazer o fogo? Seria bom você tentar. Puxa vida, podia ter falado. Aposto que riu de mim todo o tempo. Mas acho que não teria brincado comigo se a gente não fosse parceiro. Pronto. Dê a cada um uma boa dose disto. As crianças estão doentes porque o grande espírito está bravo. Só um sacrifício poderá salvá-las. Eu serei o sacrificado, suponho. Bem, porque não espera um pouco e não dá ao caldo uma chance de funcionar? E esse caldo pode curar a doença que o grande espírito mandou? Claro, se funcionar, grande alce vai poder curá-los de tudo, inclusive do que lhes dói. Achei um bom lugar nas pedras onde pude apanhar água. Tome. Se isso ao menos funcionasse para a gente poder comer. Papai disse que vou ser um bom atirador quando crescer. Ah, pequeno guerreiro fez muito por Nitashanta. Vamos comer na aldeia. Tá mais quente? Aham. Pois é. Quando eu encontrei você na caverna e quando eu e Cincinnati levamos você para casa, eu esperei que nós dois pudéssemos ir para a floresta e você me ensinasse todas aquelas coisas de índio. E aqui estamos na floresta e não era o que eu estava esperando. Espero que meu pai esteja bem. O remédio do homem branco não adiantou. Os deuses esperam nosso sacrifício. Mas toda vez que eu usei o fórbio, funcionou em questão de... Talvez esteja funcionando agora. Opa, lá vai ele. Sim, senhor, agora está funcionando. Você ainda acha que foi arte do grande espírito ou foi ameixa verde? Maçã verde. Eu também fui assim na idade deles. Dor de barriga, em índio ou branco. E a corrente sagrada? Boone pode fazê-la correr com a planta Toshoma? Bem, eu nunca disse isso, mas há alguma lei que me impeça de ver a sua corrente sagrada? Venha comigo. E sabe que secou mesmo? E secou de repente. Ah, maldição, porque fizemos coisa má. Rimos quando os deuses queriam sacrifício. Se entregarmos um homem branco aos deuses, ficarão felizes. A corrente fluirá novamente. Grande Alce é um grande chefe. Ele fará isso por seu povo. Me parece que a decisão é apenas sua.
Não posso desafiar os deuses. Nem ir contra a vontade de meu povo. Mitaxanta, acorde, acorde. É hora de ir andando. Eu estou preocupado com o pai. Sim. Precisar voltar ao acampamento antes da noite, o grande espírito fica bravo. Seu espírito nada tem a ver com meu pai. Hã? Ele não é índio. Ah. Alguém vem descendo a trilha. Mingo! Mingo, sou eu, Israel! Israel, você está bem? Eu estou ótimo. Onde está seu pai? Os índios levaram. O que fazer aqui? Israel, por que os índios levaram seu pai? Levaram no lugar de Nitaxanta. Sabe, Mingo, meu pai me mandou para casa, mas eu achei que podia precisar de ajuda. E encontrei Nitaxanta aqui. Esqueça isso agora, Israel. Há quanto tempo levaram? Puxa, já era de tarde, eu acho. Se pretendem oferecer um sacrifício, esperam até o sol baixar. Isso não nos dá muito tempo. Por isso eu peguei Nitaxanta, para voltarmos e soltarmos o pai. Ele está tão doente, está muito fraco. Então terei que carregá-lo, Israel. Eu estive no recinto sagrado onde rezei por longo tempo aos deuses. Pedi-lhes que o deixassem ir embora. Ah, e pela sua cara eu já vi que a resposta foi não. Bem, pessoalmente posso afirmar que cometeram um erro. Eu jamais esquecerei que foi um bom amigo nosso. Se está dizendo isso para me confortar, está perdendo seu tempo. Sua vingança demorou um pouco, não foi? Vê onde está o sol, Bun. Quando desaparecer atrás das colinas, você morre. Os deuses o determinaram. Me parece que os deuses tiveram uma ajudazinha. Não quer descansar, Mingo? Ah, se eu puser no chão agora, não levanto de novo. Eram só corujas, Mingo. Israel, essas corujas usam escalpo e penas de peru. Mas significa que já estamos perto. Vamos andando. Você é um grande guerreiro e saberá morrer. O nosso contador de histórias contará a sua durante muitas colheitas. Para quem vai contar? Você não estará aqui, nem seu povo. Se os deuses o quiserem, deverá ser assim. Chegamos, pai, chegamos. E trouxemos Nitaxanta conosco. Oh, estou tão contente. Por que você está amarrado, pai? Não é nada, filho, não é nada. Nitaxanta está aqui. Boni poderá ir. É muito tarde para isso. A corrente sagrada secou. Os deuses estão em fúria. Você disse que a corrente secou? A corrente secou, senhor. Quando eu era muito jovem, a corrente secou, lembro-me muito bem. Mas não pela fúria dos deuses. Não escutem o ancião. Sua cabeça está fraca com a idade. Eu sei onde nasce a corrente e posso fazer correr. Mas preciso de ajuda. Ayo! Sayana Tokana! Anitaxanta! Que disse ele, pai? Disse que põe maldição em quem quiser seguir Nitaxanta. Ora, eu vou. Não tenho medo de nenhum velho curandeiro. Se você vai, Israel, eu creio que também vou. Não.
Você carregou muitos quilômetros. Minhas pernas são fortes. Vou caminhar. Não! Esperaremos na corrente sagrada para saber se o ancião falou a verdade. Parece que alguém represou a água de propósito. O à toa. Quando o homem branco morrer, ele voltar aqui. Fazer água correr outra vez. Seu poder que está fraco fica forte novamente. Já vi acontecer. Por que não explicou isso a seu povo? Porque meu poder não era forte. Agora eu faço correr a água, não à toa. Grande Alce vai me olhar de outro modo. Meu irmão fala a linguagem de um sábio. Agora é trabalhar, não ter muito tempo. Já esperamos demais. O ancião falou a linguagem dos tolos. A corrente ainda está seca. O sol se esconde atrás das colinas. É hora! Por que a pressa? Tem medo que o velho o denuncie? Grande Alce disse até que o sol baixasse. Não temos tempo bastante para terminar e voltar para lá. Pode ir, Mingo. Eu e Nitaxanda terminamos o serviço. Diga, Grande Alce, que falei com um grande espírito. Água correr logo. Se eu não voltar, Israel, Nitaxanda o mandará para casa. Sacrifício para saber que seus filhos não se afastaram dele. E nós oferecemos! Espere! Nitaxanda falou com o grande espírito. O grande espírito respondeu. Olhe! Quase chegou tarde. Ana... O velho índio sabia o que estava dizendo. Os deuses sorriram. Você é livre para ir. E quanto ao homem velho? Grande Alce é tão sábio que dispensa sua sabedoria. Assim será se ele morrer. É difícil para um homem branco entender nossos costumes. Não é difícil para mim entender que você precisa de um homem sábio por aqui enquanto tiver um curandeiro que não sabe a diferença entre uma maldição e uma dor de barriga.
Vamos buscar Israel e vamos embora. Espere. Você fala a verdade. O poder de Watteau é fraco. O de Nita Shanta é forte. Eu falarei a respeito com o conselho. Ótimo. O grande espírito poupou o ancião. Isso é bom sinal. Se quer ouvir minha opinião, acho melhor arranjar outro curandeiro. Chegamos em casa antes do anoitecer. Não, não chegamos. Mas não me importa mesmo parar. Eu estava ficando cansado. Acho que Aníbal também estava ficando cansado. Todos precisamos de descanso. Pai? Hum? Tá bravo porque Cincinnato e eu nos metemos numa coisa que não era da nossa conta? Aprendeu sua lição? Acho que sim. Bem, nesse caso não me zango com você. Estou, de certo modo, até orgulhoso. Fez um bom trabalho seguindo o velho índio. Melhor do que eu teria feito. Pai? Hum? Eu gostaria que Nita Shanta tivesse voltado conosco. Você está no seu lugar. E ele está no lugar dele. Será que isto é? Será que eles vão dar atenção ao que o pai disse? Ouviu o que Grande Alce disse? Que ia falar a respeito com o conselho. Então era isso? Quer dizer que ele vai ficar lá? Oh, eu acho que sim. Eles vão precisar dele da próxima vez que a corrente secar. Agora vamos. Vamos andando antes que sua mãe fique imaginando onde estamos. Daniel Boone was a man, yes, a big man, with an eye like an eagle and as tall as a mountain was he. Daniel Boone was a man, yes, a big man. He was brave, he was fearless, and as tough as a mighty oak tree. From the coonskin cap on the top of old Dan to the heel of his rawhide shoe, the riffinest, roarinest, fightinest man the frontier ever knew. Daniel Boone was a man, yes, a big man, with an eye like an eagle and as tall as a mountain was he. Daniel Boone was a man, yes, a big man,